gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou falar pra vocês sobre quais são os meus perfis preferidos no Instagram. No Instagram eu sigo muita gente, tem muitas meninas com perfis super legais. Eu gosto de todos, lógico, né? Se eu não gostasse dos perfis, eu não ia seguir. Mas tem uns que são os meus preferidos mesmo. Sabe aqueles que você gosta de todas as fotos, que elas te servem de inspiração pra você criar alguma coisa nova? Então, é sobre esses perfis que eu vou falar hoje. Por exemplo, tem uma moça chamada Isabel Isidora e ela tem um perfil super bonito, ela é praticamente uma melindrosa, assim. É bem anos 20, algumas coisas um pouco anos 30, e é muito bonito, tem uma estética muito legal. Como tu me faz acessório anos 20, eu gosto bastante, então eu adoro ficar olhando as fotos que ela posta. Uma outra moça que tem um perfil super legal, que também gosta bastante de anos 20 e também de anos 30 e misturou alguma coisa de anos 40 de vez em quando, é a Brittany Mack. Eu não sei se é assim que pronuncia, espero que seja, né? E o perfil dela no Instagram é BeesForBrittany. Ela tem um estilo, como eu já falei, que mistura anos 20, 30, 40, tem bastante coisa dos anos 30, predomina bastante anos 30, mas tem algumas coisas dos 20 também e alguns poucos elementos dos anos 40. Tem a Evelyn Woods, que é bem ligada também nos anos 30, 40 e 50. E ela tem uma espécie de brechó que ela consegue, ela garimpa roupas realmente de época, ela reforma as roupas e oferece as roupas para as pessoas. E às vezes ela dá algumas dicas também de como reformar as roupas e fazer os ajustes, enfim. No Instagram que ela tem que dar dicas de roupas vintage e de looks e mostra coisas bem legais. Tem a Lady Eccentric, eu não sei qual é o nome dela, né? O nome real dela, porque não aparece lá no perfil. O perfil dela, o nome é Lady Eccentric. Ela é Lady Eccentric Bean, é uma jamaicana, linda, super estilosa, super charmosa, os visuais lindos, chapéus bonitos, roupas bonitas, bem de época mesmo, dos anos 30 e dos anos 40. E eu adoro, eu acho ela linda e estilosa. Como já deu pra perceber, a minha época preferida é justamente anos 30 e anos 40. Uma coisa que me chateia um pouco aqui assim no Brasil é que não tem nenhum lugar, ou nenhuma pessoa, ou nenhuma marca que seja especializada em roupas dessa época. Geralmente quando a gente vê coisa retrô e pina, a gente vê muito anos 50, saia godê. Eu não gosto, né, que fosse anos 50 e godê, mas aqui não é exatamente a minha praia. E aí quando eu vejo esses perfis, nossa, eu me sinto assim tão inspirada, me sinto assim naquela época. E é tão bom, eu assim, tão legal. E então eu adoro. Tem também o perfil da Rachel Maxey, que lá no Instagram é a Rachel Darling. Ela é da Nova Inglaterra, dos Estados Unidos. Tem um estilo retrô anos 30, 40, 50. Tem a Andy Kaufman, eu não sei como é que é realmente o nome dela, eu vou falar como Andy Kaufman, não sei se é algum apelido, mas no Instagram ela é Andy Kyra, com estilo também de anos 30, 40 predominantemente, e vezes algumas décadas mais recentes, já vi ela postando coisas dos anos 80 também. Tem a Madalena Regina... Madalena Regina, ela tem também algo de anos 30 e 40, mas também tem um estilo muito inspirado na Elizabeth Taylor. E ela também gosta de outras épocas, outros estilos mais antigos, como por exemplo, tem estilo rococó, da Elizabeth Renascentista, é uma coisa diferente. E ela costuma postar fotos, mais ou menos, desse estilo, dessas épocas, com roupas dessas épocas. É interessante, e não é muito comum a gente ver, então é bem legal, é bem inspirador também. Os dois próximos perfis que eu vou falar pra vocês, que eu vou comentar, são aqueles assim, que eu amo de paixão mesmo, esses dois, tá? Um deles é da Aida Kedri, que ela é a Aida Kedri. Ela é uma norueguesa que mora em Copenhague e é totalmente anos 30 e 40 mesmo, assim. Ela garimpa vestidos de época, tira fotos de várias roupas assim, de época, e eu acho maravilhoso. Tem a Lily Johnson, não sei qual é a pronúncia. Não sei se é Johnson. Não sei exatamente como é que é. A Lily é da Alemanha e ela tem também um estilo anos 30 e 40, predominantemente 40. Você olha o perfil dela, parece que você tá nos anos 40. As fotos parecem fotos de época. São lindas. Eu adoro todas as fotos que ela posta.
Aí fala também que eu sigo a Anitta Montes, que é, né, diva, não tem como eu seguir a Anitta Montes. E aqui no Brasil tem uma brasileira de São Paulo, conhecida como Murder Queen, que é a Larissa Roman. Roman Dilbix? Ela tem um estilo Guatabile, uma pena do Guatabile, inspirada aquela coisa de divas de terror, então assim, interessante também, até quando eu vejo o estilo dela, me inspiro em coisas com o estilo Guatabile pra fazer, mais gótico, sabe? E é muito legal ver fotos dela também. Outras que eu também acho legais e sigo, que eu vou destacar, mas não vou falar muito, são a Miss Ginger Tulip, Voodoo Doll e Miss Chandelier. Eu queria lembrar para todas as outras pirâmides, todas as outras pessoas que eu sigo aí no Instagram, que eu gosto, tá? Pessoas de vocês também. Eu acho bem legal, eu gosto das fotos também. Mas é porque esses são realmente os meus perfis favoritos. Se você se interessou também pelos perfis que eu coloquei aí, você pode seguir. Se você tiver alguma sugestão, me contar de algum perfil que você acha legal, comenta aí, me fala o que você acha legal, por que você acha legal. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comenta, curte, compartilha, fala o que você quer ver nos vídeos, o que você quer ver no blog, segue a gente no Facebook, assina o canal aí, para ficar por dentro dos vídeos. É isso. Até a próxima. Beijo.